e estas aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso, eu vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio e desprometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. I can't believe the nightly waste, all we'd given. But honestly, you've gotta know that this ain't living. But we could run. And let it burn, let it burn. You've gotta know that nothing lasts forever. But it's nothing new. And my lover's honesty, I can push it back down if I have to. If you want me to, 'cause we can. So tell me now, what's left to lose if we